Temos aqui a Maria Leal, que vem de Portugal, e ela vem cantar em Bailamatec à festa da Francinha. Eu vou fazer uma pergunta à Maria Leal. Maria, estás muito contente por estar aqui no meio dos portugueses? Nós sabemos que tu és uma pessoa que vai para das comunidades. Como é que te sentes? É a primeira vez que vens aqui? É a primeira vez que venho à Alemanha cantar. É a primeira vez mesmo. A primeira, uma das primeiras vezes que será. Exatamente, acho que era de si. Estou hiper contente. É óbvio que cantar para os imigrantes é sempre bom. Eu costumo sempre dizer que é sempre muito bom nós termos um bocadinho o cheirinho de Portugal. E para mim é gratificante ter fãs espalhados por todo lado, mesmo os imigrantes e tudo. Para mim é um sonho, é viver um sonho mesmo. Eu sei que tu vais muitas vezes para a Suíça, que tens lá um grupo de fãs bastante grande. Também tens em Portugal, porque nós seguimos a tua carreira e acho que o que é que tu achas neste momento, os teus CDs, o teu público, o que é que tu achas, qual é o teu público que tu achas que fica, que vibra mais com a tua música, com a tua maneira de ser, porque tu és uma pessoa muito ativa no palco, és uma rapariga, mas porque és uma jovem, a cantar, mas tens atividade, tu estás a ser interativa com as pessoas, isso para ti achas que é importante, é a tua maneira de ser, ou é só porque tu seres cantora na tua vida privada, tu és assim? Sou uma pessoa que eu gosto de estar em palco, gosto de cantar em palco, tenho muitos fãs, muitos mesmo, graças a Deus. Eu acho que é pela nossa humildade, por sermos nós próprios, né? E é assim que eu me sinto, nada me salva a cabeça, né, nesta vida, a não ser os fãs. Nós saímos, nada disto será, nada é normal, não é? Porque se eu levo nas minhas festas 3 mil, 4 mil pessoas, só levo a essas pessoas. Se eu sou o que eu sou, é tudo graças às pessoas que gostam de mim. A outra pergunta é dos meus fãs. Os meus fãs é incrível, vai desde bebés, isto é mesmo a sério. Isto vai desde 1 ano até aos 25, 30, portanto é a minha camada de pessoas que mais gostam de mim. Estou hiper feliz. Uma novidade. Os meus CDs estão esgotadíssimos, foram lançados nem há 2 meses, esgotaram, estão esgotados. E para abril, princípio de abril, fizeram um desafio para cantar uma música para crianças. Também já fazia falta, porque tenho um grupo também muito pequenino de fãs, que são os meus príncipes, e está mesmo para breve. E os teus espetáculos? Tens espetáculos agendados para em breve? Tenho para comunidades. Tenho agora dia 6 Suíça, depois Luxemburgo. E por aí. Ah, e estamos à espera que te convida também para vir outra vez à Alemanha, não é? Hoje vão ver a atuação da Maria Leal e eu acho que vão gostar. Eu já sou fã dela há muito tempo, sigo-lhe a carreira dela. Nunca estive com ela pessoalmente, mas acho que vale a pena porque é uma pessoa sensacional. Achei que valeu a pena esta entrevista para a Porta X. Obrigado. Olha, obrigada também para vocês e obrigada também para a vossa própria entrevista. É da Suíça. É da Suíça. É o vosso jornal. É o nosso jornal. Porta X, muito obrigada. Muito obrigada aos leitores todos também do Porta X. Já sabem, são as pessoas mais humildes. Tomo nas tintas para ser figura pública ou não. Sou esta pessoa. Gosto de viver com vocês e nunca vou esperar de mim outra pessoa a não ser esta que está aqui. Muito obrigada. Vou cumprimentar, dar um beijinho.